Foi nesta casa que a festa acontecia. O local fica no bairro Resistência, em Vitória. De acordo com os responsáveis, seria comemoração de aniversário, onde estavam mais de 500 pessoas. Era um evento de convidados, só que estava muito tumulto, tinha mais de 500 pessoas. A gente resolveu liberar para todo mundo entrar, porque já estava tarde, eram as 2 da manhã, 4 da manhã mais ou menos. No finalzinho do evento também estava. Mesmo assim, tinha muita gente? Tinha muita gente. Mas para a polícia, no local acontecia um baile funk. E a informação é de que teriam pessoas armadas. A guarnição do setor teve a informação que aconteceria um baile funk e as pessoas estavam ostentando a arma no local. A gente tem informação, solicitou apoio de outras 2 guarnições que prosseguiu ao local. Quando chegou nesse local, se deparou com um cidadão que entrou para dentro desse baile e, ao ser abordado, as guarnições se depararam com várias pessoas portando arma de fogo, ostentando as armas. Segundo o subtenente Gandini, responsável pela operação, houve troca de tiros de frequentadores da festa com a polícia militar. Essas pessoas, quando viram a presença da polícia, efetuaram disparos contra a guarnição. E a guarnição revidou a justa agressão com 5 disparos de arma de fogo. Emerson de Jesus Dias Santos, de 23 anos, foi baleado no braço, socorrido para o hospital e levado em seguida para a divisão de homicídios. Segundo a polícia, ele teria atirado. Além de Emerson, 2 outras pessoas foram baleadas aqui. Isra Souza Feliz, de 25 anos de idade, levou um tiro no joelho. E segundo os moradores, depois de muita insistência, foi levado pela polícia para o Hospital São Lucas. O terceiro baleado, ainda não identificado, seria um jovem de 20 anos de idade. Ele levou um tiro no braço e também foi socorrido. A responsável pelo evento também foi levada para a DHPP. Se identificou como Edirleia e não quis gravar entrevista. Quem estava na festa apresentava uma outra versão, mas confirmava que havia gente armada. Nós só estávamos pegando os R$10 que a gente estava cobrando e colocando a pulseirinha. Não tinha segurança para revistar, então a gente não sabe quem estava armado lá dentro. E nessa hora que a polícia chegou, o que essas pessoas que estavam com a arma fizeram? Elas correram para o fundo e jogaram a arma no fundo, lá atrás, onde estava tendo o barzinho, e os policiais já chegou atirando. Tinha gente armada, só que nós não sabíamos dar essa arma. Quer dizer, entra com a arma dentro da cintura, nós não vamos saber que está armado. Eles entram e escondem as armas. Os policiais entram, acham a obrigação deles é entrar e procurar e prender quem está com a arma. Muito sangue, todo mundo correndo. E foi um desespero total porque eles fecharam o portão. Não tinha como ninguém correr para a rua. A festa aconteceu no quintal de uma casa de modo bem improvisado. No chão, várias marcas de sangue. De acordo com os frequentadores, houve muito tumulto e correria na hora da invasão. O portão chegou a ficar danificado na pressão para elas saírem. Quem tentou fugir pelos fundos do quintal à abordagem, achando que seria uma invasão de um grupo rival, e acabou caindo do telhado.